Ó, tô com meu apoio aqui de sempre, Fernandinho, sempre enrolado comigo. Ele vai me ajudar aqui a embarcar. A Moicana, o pessoal do transporte dela chegou aqui. O Luiz não pôde vir. Ele está de castigo lá em São Lourenço, não pôde vir buscar a moto. E aí, um grande amigo dele veio pegar de caminhão. Esse aqui é parça do cara lá. Tá indo a pé aqui. Estamos todos lá em casa. Vamos ver. Ele falou que aqui tem um lugar que dá para embarcar. Ai, ai, ai. Vamos ver isso. Olha isso. Não, não, não. Será? Ai, ai, ai. Olha as roubadas que eu me enfio. Mas não tem como. Bom, vamos ver. Vou mostrar, documentar tudo aqui pro Luiz ver lá em São Lourenço. Como é que a motoca dele entrou aqui no caminhão? Vixe Maria, que lugar ruim. Será que vai rolar isso? Gente, não vai dar. Não, vai não desligar ela. Vai desligar ela e descer mais 100 km. É mesmo? Então peraí. Mudanças de planos aqui, ó. Tô indo lá olhar um outro lugar pra ver se vai lá ou vai aqui. Ó, já tem uma proposta aqui, viu, Luiz? Falei pra ele que o número custa R$ 60. Ele falou, 100 conto tá na mão, não precisa nem descer do caminhão. Aí o outro já falou, 10 mil eu pago. Já quebrou a proposta aqui. Puxa, virou um leilão. Deixa eu dar uma olhada aqui, ó. Agora de fora da moto. É mais ou menos aqui, né? Tem que pegar nas bengalas aqui, lá atrás na balança, pra poder embarcar aqui. Ai, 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 ai. Vamos ver, foram investigar lá. Se for lá. Ah, Fernandinho vai até pegar a trena pra medir, pelo jeito. Vai medir, Fernandinho? Aê, engenheiro Fernandinho é outra história, que daí com precisão da. Vamos fazer ela chegar inteira em Minas, exatamente. Vamos ver, eu vou lá espiar também. Ah, parece ser mais amigável aqui, hein, Fernandinho? Olha lá. Encosta pro caminhãozinho de ré aqui. E olha aí. Deixa eu mostrar aqui. Barranquinho. Caminhãozinho de ré aqui, vem com a moto e plum. E aí, chegaram numa conclusão aí? Acho que ali é melhor mesmo. É lá mesmo. Ganhou. Mas a gente pega uma daí, tem uma ali, ó. Pede pro cara ali. Pede o quê? Você me empresta essa tábua aí pra nós? Aí. Tem uma rampa arrumaram. Agora ficou baba. Ah, vai aí mesmo? Aí vai ter mesmo. Se for na tábua, ela saca a tábua, vai. Aguenta, aguenta. Essa tábua é grossa. Ai, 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 ai. Vai vendo. Olha aí, Moicana. Que viagem. Olha, Luiz, dá uma última olhada nela aqui, saindo de casa. Tá bonita danada. O pessoal que chegou lá em casa falando assim, e aí, vamos levar as três embora? Ei, as três não, aí me deixa na mão aqui, eu fico chorando. Vamos ver. Ah, agora apareceu uma rampa aí, agora vai. Ó. Já era. Já era. Olha aí. Tá bamba essa ponte aí, hein? Pera aí, deixa eu ver se tá desengatado aqui, que eu acho que não. Não, tá engatado. Põe no neutro aqui. Agora é a hora, hein? Cuidado aí, Fernandinho, força aí. Vai de boa, não, fica sossegado. Se for cair, vocês entram embaixo pra não machucar a moto, hein? O hospital é mais barato. Pode pegar. Lá vai. Não, vai de boa. Traseira não vai entrar. Deixa eu desligar aqui, calma aí. Aqui pode erguer, né? Pode, só pegar na bengala. Peraí. Deixa eu desligar a chave aqui. Peraí. Ai, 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 Moicana do céu, ajeitou. Agora tá na reta. Só um pouquinho, hein? Mó um pouquinho. Só um pouquinho. Aí. Aí. Ficou na frente pra receber. Cuidado aí, Fernandinho. Não dá uma barbeirada aí. Soltar o freio de vez, hein? Pode deixar, pode deixar. Fechou? Fechou, pode deixar. Cuidado aí. Olha isso, gente do céu. Ui, cuidado. Encaixou. Agora nós joga a traseira lá. Que mão de obra. Cuidado aí, cachorrinho. Cachorrinho xereta aí. Ui. Ó, todo mundo fazendo uma forcinha. Quer entrar ali no caminho, cachorro? Cachorrinho quer ir embora pra Minas? É, ô cachorrinho, fica marcando aí, você vai embora pra Minas. Agora é hora de amarrar, bichinho. Uf. Será que deu certo? Rampa, quebrou um gaião mesmo aqui. Quebrou um pedaço da canela. Quebrou a canela também? Tem uma canelada aí? Ai, Fernandinho do céu. Ai, ai, ai.
que eu gosto de sentar, né? Ah, lá, matando a lombriga. Aí sim, ó. Pra filmar. Ó, ficou, ó, combinou, hein? Não, pra mim agora deu certinho. Já pode concorrer a estileira lá, ó. Ó, vai que. Hã? É. Vai estar no canal lá. Vou dar uma caçada hoje à noite. Já vou comprar um ganharmoto.com.br. Ah, é, garota, isso sim. E faz a oferta pro dono dela lá. Que é, vai que. Vai que ele pega. É, pega desprevenido. Já cobriu a oferta? Cobriu aí. 10 contos que manda? Puta, aí ferrou. Aí ferrou. Sem descer do caminhão, hein? Sem descer do caminhão. Não, você paga a oferta. Não paga o preto nem desce do caminhão. E leva 10 contos. Puta. Ei, moicana tá disputada, viu? Não precisa pagar o frete. Viu, senhor Luiz? Não precisa pagar o frete, não. Eu dou 10 mil. Olha lá. Tá na mão já. Tá na mão. E nem o frete paga ainda. Olha que beleza daí. Olha só, Luiz. Aqui estão os documentos, adesivos do canal, manual, chave reserva. E essa caixinha aqui é um presentaço para você. Mas não é meu, não. É do Matheus. Um grande amigo, um inscrito aqui do canal, fanzaço. É um sino guardião para você colocar nela. Tem que ser ganhado e você já ganhou. E aí sim, tudo pronto aqui para a partida da Moicana. Ai, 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 haja coração. O documento tá aqui, né? Tá tudo aí. Documento, presente, chave reserva, manual. Essa tá curta? Tudo certinho. Tudo que a Moicana merece. Valeu, Luiz. Tchau, Moicana. Até. Fechou, Antônio. Quem sabe ano que vem vou lá para São Lourenço no evento que tem lá gigante. E trombamos com a Moicana por lá. Lacradinho está. Partiu São Lourenço. Que hora chega lá? Às 7 horas, né? Olha isso, cara. É. Aí sim. No bar do amiguinho. E no bar do amiguinho, tá marcado já o, agora o evento lá. Às 15 para as 3, é, mais ou menos. É para 7 horas, né? Então, é. Que bom. Pessoal, um abraço. Gente, boa viagem. Boa viagem. Vai com Deus, viu? Falou, gente. Obrigado, um abraço. Valeu, falou, valeu meu. Obrigadão. O senhor precisa. Lá sempre tem. O senhor precisa aqui. Não precisa, não. Não, não, velho. Sempre tem encontro de moto lá. É, eu sei, eu tô sabendo. Ano que vem eu estarei por lá. É. Ó, vamos tomar uma no bar do amiguinho junto. Vamos no bar do amiguinho. Ô, velho. Oi. Tira só o calço pra mim. E lá vai, Moicana. É, foi providencial esse campinho aqui perto de casa, né, Fernando? Perfeito. Os campinhos sabiam que tinha uma utilidade. Nem sofremos. Nem sofremos tanto. Ó, até área pra manobrar e tudo mais, pensando. Feito pra isso. Boa viagem. Alô, boa viagem. Tchau, Moicana. Seja muito feliz lá em Minas Gerais. Ô, lugar bom que você vai morar, hein? Valeu. E pra você que acompanhou mais esse perrenguinho aqui, valeu. Forte abraço, muito obrigado pela companhia de sempre. Até o próximo vídeo. E partiu concorrer a estileira. Tá lá esperando você. Quem sabe pode ser sua. Valeu, Luiz. Um abração.